Salve família! Clésmar, Punga MC, Pica dos Pica. Antes de começar, minha família, inscreve-me no canal, comenta, compartilha e deixa aquele like para subir a atenção na YouTube, família. Se não sabe, Pica dos Pica nunca me decepciona, sempre te traz conteúdo bizarro ali para boa. Mano, acabou, mano. Se não flow, Punga MC, Savichar, não te espera, mas Savichar com Punga MC, no terá máximo de props que nos crê para nos chegar 13k, só conta com nós, forte, para nós é pisado. Mano, eu sei qual é. Antônio representa ele, então, mano, fortalece. Você quer dizer para nós, sua família? Sempre, nós é aquele suporte, não temesse sempre, não te conta com nós sempre e na espera, mas cada vez mais, nós te suportando, também te suporta nós. E bom também que teve um conteúdo também, mano, sugestão de vídeo, mano, você que não quer trazer assim para nós mais interagir com nós, ok? Não te conta com nós sempre para dar sugestão de vídeo, não te trazer, não te fazer tudo para não trazer uma quantidade pisada de qualidade de vídeo e qualidade. Progresso. Você manda começo na área que é fácil, não te trabalha pouco para não chegar lá, não te conta com nós nas evoluções, ok? Então, não se abitiar, não se entrar em vídeo sobre MC Prego. MC Prego, então já sabe contar uma história de um... Que é da série tarde, tipo, eu te dorme. Eu te acordo, você está assusta. Aquele coisa ali acontece comigo também. Eu não pano, você diz, ué, pano de sono, ok? Que doença, tchom, então... É uma doença que eu te dorme, então aqui... Eu te acordo, eu te consigo movimentar os corpos, entende? Então, aquilo que se acontece com o MC Prego, então, essa é uma coração também, essa da boite menos. Então, e aquele que MC Prego, está tudo ligado, tudo aparato, aquele que ele, para hoje, morre que coração, está a funciona, que algum tipo de problema que MC Prego, se dá passa, às vezes, que o seu tempo que está dormindo, tinha noite nas mudas de trabalho, você mais a viver de noite, então, e um coisa que é problemático, às vezes, da capa, não sei, mas sono. É uma coisa importante, quando mais você dorme, mais saudável você mente. Se você dorme pouco, às vezes pode causar alguns problemas de saúde. Então, não dá porque vir da passa de MC Prego, que está tudo ligado. Ligamentos. Para ver o coração, como bate, como está a bater. Estava a ter tudo bem ou tudo errado. Eu tenho certeza do que está passando nos corações. Só fé. Vindo com a tua alma, isso é tranquilo. Família, nunca sei de coisa que você está passando realmente com o MC Prego, mas é canada alarmante. Então, é uma coisinha que você está passando com o MC Prego também. Ruben Teixeira acaba e lança novo som. Está pisar, família. Só está bugado todo. Então, eu sei qual é, família. Eu subscrevo, eu sei lá. Compartilha. É breve vídeo que me traz ali. Nunca sabiam falar de eu. Não sei se tinha com notícia. Eu sei qual é. Então, subscreve no canal. Comenta, compartilha. Deixa aquele like para subir o teu sonho. Não sei junto.